Guilherme. Uhul. Boa noite. Não sei se alguma coisa vai ser tão legal quanto rastrear o CNPJ ali, mas como eu sou designer, eu vou enganar e pôr coisas coloridas. Então, eu sou o Guilherme, trabalho na Gazeta do Povo como editor de infografia. Lá a gente tem uma equipe de 5 pessoas, eu e mais 4. São 2 designers, 1 web designer e 1 desenvolvedor. Eu deixei o meu blog ali, que é onde está essa apresentação. Então, se você quiser acompanhar no celular aí ou ver depois, já está lá. E ali são 2 sites que a gente conseguiu há alguns meses atrás. A gente se libertou da jurisdição da TI, da Gazeta, e agora a gente tem mais liberdade para criar coisas. Eu conheci na Gazeta em 2010. Ixi, estraguei tudo. Comecei na Gazeta em 2010 como estagiário, fazia o mapinha do tempo, que saía todo dia no jornal. Como estagiário não só trabalha, também dorme, né, no trabalho. Coloquei um solzinho à noite ali, que saiu na capa do jornal. Mas assim, em pouco tempo eu cheguei a trabalhar mais com dados e descobri Excel e trabalhar com bastante gráficos. E aí eu tinha um chefe que também era bem interessado assim, em visualização e coisas mais complexas de informação. Então eu acabei já me enfiando em alguns trabalhos mais com mais quantidade de informação, né? Como esse TriMap aqui que usa para mostrar a inflação. Ele tem vários níveis de informação e você consegue mostrar a proporção, o peso que cada item tem no orçamento. Algumas coisas visuais bem legais, isso foi me motivando e eu acabei me entrando no mundo das tabelas e dos números, assim, meio sem querer. Essa visualização, inclusive, foi feita com uma ferramenta que não existe mais, que é o Many Eyes, que tem uma cientista brasileira que ajudou a criar, que é a Fernanda Viegas. Então a ferramenta foi extinta já, mas esse vídeo é bem legal, ela apresentando a visualização de dados e esse vídeo dela é bem atual ainda. Né? Eu vou mostrar, eu separei uns 7 ou 8 projetos aqui pra gente ver, mas não preciso chegar até o final, então a minha ideia é só mostrar coisas legais, vocês podem interagir, perguntar coisas no caminho. Foquei nessa parte de bastidores porque acho que muitas coisas legais que eu fiz nunca foram publicadas, então acho que a parte de making off do negócio às vezes é mais interessante. O primeiro trabalho que eu entrei de cara nas tabelas foi essa série que é o Retratos do Paraná, que foi um panorama de todos os assuntos, todos os indicadores econômicos, sociais, de saúde do estado do Paraná. Deixa eu mostrar ele para vocês aqui. Que foi quando eu descobri que o negócio podia ficar muito complexo, né? Então ali eu tinha uma tabela para cada um dos itens de IDH, idosos, população urbana, razão por sexo, coleta de lixo. E aí meu chefe me passou uma ferramenta que estava começando a ficar popular ainda, que é o Tableau. Então o Tableau você consegue pegar uma base de dados em Excel e transformar numa coisa visual. Só que Ixi. Foi. Vamos ver se funciona aqui a minha. Aí, voltou no zero. Vamos ver se funciona agora. Funciona o zoom aqui, Álvaro? Funciona. Deu. Uhum. Então esse aqui é um banco de dados bem completo do Paraná, de todas as cidades. E aí a gente está vendo aqui um dos
um dos indicadores, que é o indicador municipal, né, do IPARDES, e aí você podia escolher aqui entre população, urbanização, isso dentro das áreas principais. A gente está vendo em inglês porque é um problema que deu numa migração do site aí, que a gente escreveu para um prêmio e trocou todas as URLs. É um dos problemas porque a gente quis ficar longe do site da TI. Mas assim, você tinha uma complexidade bem grande de informações e foi nessa que eu aprendi a mexer mais com tabelas, descobri que formato que tinha que ter uma tabela para o software conseguir entender. E acabou tendo um resultado bem legal, assim, mas foi uma curva de aprendizado bem sofrida. O segundo projeto foi um levantamento que os jornalistas fizeram. Uma equipe de 4 ou 5 pessoas ficou um ano enfurnada num quartinho lá, cadastrando inquéritos policiais e processos penais que eram totalmente manuais e manuscritos e ilegíveis, para cadastrar 1.000 mortes na cidade de Curitiba, que demorou um pouquinho mais do que na Bahia para fechar 1.000, então deu 1 ano e 3 trimestres seguintes. Mas eles quiseram fechar esses 1.000 e ver o que acontecia, né? Como é que era o panorama desses crimes. E aí eles fizeram, procuraram entender como é que funcionava banco de dados, como é que se cadastrava esse tipo de coisa. E aí eles fizeram uma tabela bem completa, já num formato bonitinho, assim, com todas as informações que eles encontravam naqueles inquéritos, né? Então você tinha lá etnia da vítima, profissão, causa da morte, quantos disparos, se foi com que tipo de arma, se estava resolvido ou não, se estava sendo acompanhado ou não, já tinha sido encontrado ou ouvido testemunhas, a testemunha já tinha morrido ou não, então tinha várias coisas que estavam disponíveis nesses inquéritos, mas estavam disponíveis no formato que eles tiveram que cadastrar num processo bem difícil. Mas depois chegou numa tabela bonitinha, só que aí eu queria mapear essas mortes para ver onde é que elas estavam no mapa de Curitiba, né? E aí a gente teve todo esse processo de limpar aquela informação que estava cadastrada, às vezes sem número, o endereço estava mal formatado, ou estava rua do lixão, só sem nada, sem referência nenhuma. E aí então a gente fez um processo meio demorado também para conseguir achar a coordenada exata daquele local, para conseguir visualizar, né? A gente usou o Google Fusion Tables, que é uma ferramenta que aguenta bastante endereços. Então a gente tinha 1.000, né? Não é só colocar no Google Maps que ele não consegue achar. Então tem essa ferramenta do Google, que é o Fusion Tables, que ela funciona para achar essa quantidade de endereços, mas eu tinha problema para usar ela para conseguir visualizar alguma coisa, né? Então eu mostrava todos os pontinhos empilhados ali, mas eu nunca consegui me dar muito bem com ele. Você tem até um mapa de calor ali que ele tem, mas você não consegue controlar muito bem o nível de zoom, como é que você formata. Então por isso que a gente teve que tirar as coordenadas de lá, jogar numa tabela e aí jogar no Tableau para conseguir visualizar de alguma forma que eu quisesse ter mais controle, né? Que são aqueles, no final das contas, foi esse mapa com essas bolinhas aqui, né? Mas durante o processo, eu achei que, para montar esse mapa, eu achei que precisava de alguma coisa mais consistente para eu conseguir ver o que tinha em volta ali, né? Não só o mapa de ruas atrás, mas o que podia estar influenciando ali para acontecer aqueles homicídios, né? Então eu tentei achar outros números para tentar embasar aquele mapa ou deixar ele mais contextualizado, né? Deixar ele mais legal. E aí foi, acho que a primeira vez que eu consegui usar um dado que tem do IBGE, que é por setor censitário, que é a menor área que eles cadastram o censo, né? Em alguns lugares é 2, 3 quadras, em alguns lugares essa área é maior. Então é uma área bem mais específica que o bairro. E aqui eu estou usando o QGIS, que é um software de mapeamento. E aí a gente consegue escolher várias bases do TSE para conseguir visualizar em cima do mapa de bairros. Nesse caso aqui é a porcentagem de negros e pardos. E aí eu quis sobrepor essas coisas para ver se encontrava alguma coisa, né?
Então esses eram o local das mortes. Aqui eu estou vendo a densidade populacional, onde tem mais gente por metro quadrado. Aqui em cima são os prédios ali da Visconde, né? Aqui é o Ecoville. Aqui no sítio cercado mora muita gente numa mesma quadra. Daí tentei sobrepor, né? Para ver se morre mais gente porque tem mais gente morando, né? Não era bem assim, porque eu tinha alguns lugares que eram bem populosos, mas não tinha mortes. Eu visualizei a pobreza aqui, então a porcentagem de pessoas que tinham até um salário mínimo, com as mortes sobrepostas ali. Esse é um mapa de raça, também que eu nunca tinha visto em Curitiba com esse nível de detalhe. Eles acabam coincidindo, né? Uma realidade da cidade que eu não conhecia. Então, no fim das contas, eu não consegui chegar num mapa muito elaborado para publicar, mas aí eu selecionei algumas informações que foram para o jornal impresso, que eram o trilho do trem, ali a ferrovia. Essas áreas menorzinhas aqui são as ocupações irregulares, né? São as favelas, que é um mapa que tem do IPUC, aqui da prefeitura. E a parte mais legal talvez tenha sido jogar essa informação num mapa interativo que você conseguia cruzar raça com a etnia da vítima, com o local, o bairro onde ela foi morta. Eu vou abrir o interativo aqui para vocês. Qualquer coisa vocês interrompem, tá? Pode falar, perguntar. Diga. Você fez alguma análise dos tipos de crimes? Eles eram todos homicídios, né? E aí tinha o tipo de arma usada, tinha alguns detalhes. Então aqui, ó, na tabela deles tinha envolvimento com drogas por parte da vítima, né? Então você conseguia filtrar. Mas e pelo assassino? Como muitos casos você não conseguia nem identificar, né, quem era. Então, até vou mostrar aqui pra vocês, ó, quais foram as matérias finais, né? A gente sabe quem morreu, sabe? Muitas delas, justamente, o problema era a impunidade, né? Então você não conseguia chegar no final do... um em cada quatro... um em cada quatro das investigações se perdia, né? Não, era a única que chegava na justiça, né? Então, três em cada quatro se perdiam, você não conseguia nem chegar em quem era, né? Eu também fiquei com essa dúvida, né? Pô, achei que era mais legal eu ter o dado do assassino, né? Mas às vezes você não sabe nem quem é, ou a testemunha morria antes de chegar, que era uma das matérias, né? Também. Você chegou a fazer algum cruzamento com a base nacional de mandados de prisão? Não, não, não. Em breve estará no Brasil EU. Aí, ó, que legal. Uma pergunta, você conseguiu fazer o cruzamento também? Às vezes a testemunha pode ter morrido num assassinato e esses assassinatos serem relacionados? Por exemplo, eu vi um assassinato, eu morri também. Uhum. Tipo o filme de detetive. Essa base me empolgou muito porque era um dado bem completo que dava a entender que você podia chegar em qualquer nível de detalhe, assim, né? Alguns cruzamentos não eram muito possíveis, né? Porque você não tinha muitos dados, né? Mas era uma das coisas que me empolgava, assim, né? Pô, será que eu vou conseguir fazer alguma descoberta dessas, né? No tabu eu conseguia também fazer... cruzar o mapeamento com a linha do tempo, né? Então, no interativo lá, você consegue ir passando mês a mês e ver onde é que foram as mortes. Uma questão de demanda interna. Você, por exemplo, surgiu essa ideia de mapear esses 1000 homicídios e aquilo que você ia encontrando, você ia passando para o editorial ou já tinha uma demanda, queremos descobrir algo certo, enfim?
Então, eles estavam debruçados em cima desse levantamento, e aí eles já iam fazendo umas anotações internas, né? Então, quando eu recebi a tabela, algumas pautas já estavam sendo encaminhadas, né? Mas aí, assim que eu recebi, eu passei um preliminar para eles, que é um dos motivos dessa apresentação, assim, né? Então, é esse tipo de dashboard, assim, raio-x dos dados que eles me passam, assim. Isso é a primeira coisa que eu passo para os repórteres, para o cara ter uma ideia do que tem naquela tabela, né? Então, vou filtrar com todas as categorias que tem aqui, idade, dia da semana, tipo de arma, local. Mesmo antes de eu finalizar os gráficos, ou mesmo nem saber se o leitor vai ver aquilo ou não, passar para a galera que está na apuração ali e conseguir enxergar, né? Então, algumas pautas já estavam andando, mas assim que eu consegui, assim que eu recebo e consigo transformar em gráfico algumas coisas, eu já passo, porque acho que isso já facilita na parte da apuração do que você ter que ficar filtrando uma tabela, né? Às vezes é meio impossível fazer alguns cruzamentos. Mas eu digo até, por exemplo, a ideia de mapear 1000 homicídios veio de um editor... Eu acho que sim, eu acho que como eles tinham a... faz tempo já, não lembro, é 2013 essa matéria. Mas eu acho que já veio com a ideia de, vamos fazer um mapa, né? Isso aí, ver o que sai daí. Isso. Entendi. Então, a minha função principal aqui era fazer o mapa, né? Entendi. As outras coisas, o que viesse além disso era lucro. Então, esse foi um projeto que eu gostei bastante de fazer. E eu acho ainda que ele tinha potencial para achar coisas, novas coisas, né? Então, com os filtros ali, você consegue cruzar várias coisas. Deixa eu sair aqui. Ele tem os mesmos filtros para os gráficos aqui e para a linha do tempo, né? Então você consegue fazer vários cruzamentos aqui, ó. Etnia, perfil da vítima e perfil do crime, né? Então, causa da morte, arma de fogo. Qual que é o dia da semana? Daí, qual que é o dia da semana com arma branca? Eu consigo fazer vários cruzamentos e aí acaba que... Eu tenho mais possibilidade de ferramenta ali do que tempo ou braço para conseguir analisar, né, todas essas coisas. Mas essas foram algumas das... Ixi, cara, eu saí daqui. Clica lá em cima. Isso aqui é uma aba? Achei. Tô perdido aqui. Quanto tempo eu tenho, Álvaro? Três minutos, aí. Então essas foram algumas das manchetes, dos títulos das matérias que saíram, né? Sobre a impunidade, quantos ficam ocultos ou não, queima de arquivo, que é o caso da testemunha ser assassinada durante o caso. Esse aqui também é um caso legal, que foi uma investigação em cima de polícia, da Polícia Civil, em 2011 ou 2012. E aí os repórteres foram atrás descobrindo que os policiais estavam usando viatura para coisas pessoais. Foi bem foram descobertas bem chocantes, assim. O cara ia na zona com o carro da polícia. Então foi uma série que deu bastante repercussão, assim, por mexer com os policiais. E a parte que entrou comigo era de descobrir no portal Transparência quais eram os gastos da Polícia Civil com delegacias no interior. Então, a suspeita deles era que tinha muita delegacia abandonada, mas que continuava recebendo dinheiro. Então, eu tive que mergulhar no portal da Transparência, que era um HTML com... eu não lembro agora a quantidade que tinha, mas era, assim, dezenas de milhares de páginas, e aí tinha que caçar tudo aquilo lá, e eu não tinha um programador na equipe ainda, então eu tive que fazer métodos bem... descobrir como é que baixava todos os HTMLs, juntava HTML num arquivo só, né? Foi o dia que eu me senti muito hacker, que eu consegui juntar na telinha preta, fazer vários arquivos concatenarem, assim, juntarem um embaixo do outro, né? Ficava vendo aquele negócio lá. Que massa! Mas a parte de limpar os dados não foi tão legal, né? Então eu tive que limpar o HTML inteiro, que tinha ficado tudo junto, com a expressão regular, que acho que foi a segunda coisa mais legal que aprendi depois do Excel, que é a busca avançada, né? Trocar espaço e vírgula por não sei o quê.
Enquanto eu fazia a apresentação, eu caí nessa planilha aqui que também me deu um arrepio, que era descobrir, conseguir organizar o jeito que era organizada a polícia, né? Então, qual delegacia fazia parte de qual distrito, de qual cidade. Mas aí foi legal que isso deu base para eles irem... Achei que tinha caído a página aqui. Mas a capa do jornal era a foto da delegacia abandonada no interior, então esse levantamento ajudou eles a decidirem para onde eles iam viajar para descobrir o que estava acontecendo lá. Então foi um caso que internamente o uso foi mais legal até do que a própria ferramenta que o leitor usava. E aí eu acho que essa ferramenta ela é mais legal para reportagem, para redação, do que para... especificamente para alguém ver publicado, né? A gente tem desistido um pouco de publicar porque é uma ferramenta lenta, você fazer o filtro, você demora, vocês viram usando ali, né? No celular você tem que fazer uma mágica tremenda. Mas aqui tem nesse perfil público aqui a gente publica todos os nossos gráficos, se você quiser fuçar depois. Tudo que a gente fez com ela tá disponível ali. Aqui são alguns casos que eu passei... para os repórteres usarem, né? Tem uma do João ali, da FAS, de atendimentos da FAS na cidade, uma de cartórios, então são várias abas que tudo que eu ia descobrindo eu ia passando, ó, investiga aí, dá uma olhada. Dia de greve, a gente tem um levantamento de ônibus, né, para saber qual ônibus estava na rua, né? Então a gente conseguia olhar no mapa e ver se os caras estavam parados na garagem ou não. Esse caso aqui foi uma matéria de fraude, foi 2017, começo de 2017. Fraude em bolsas na Federal, que foi uma... A gente ficou sabendo por uma estudante que tinha descoberto que, porque a bolsa dela estava demorando para chegar, ela começou a investigar no portal da Transparência e começou a anotar mês a mês o que estava acontecendo, né? E ela descobriu que algumas pessoas... pesquisadores e bolsistas estavam embolsando bolsas de outras pessoas com um esquema meio grosseiro, assim, né? Deixa eu ver se eu tenho a matéria final aqui. A matéria final foi essa aqui, que aí a polícia já tava em cima também, a gente deu a matéria quando a polícia soltou a investigação. Mas a nossa parte foi... Quando a estudante, que é a Débora, ela veio pra gente com os dados, já estava num formato super legal, ela tinha feito já um diagrama de relações, conectando as pessoas, tinha stalkeado para ver quem que era amigo de quem, então já tinha umas conexões bem, bem avançadas, assim, eu fiquei impressionado até com o que eu recebi. As tabelas de gastos também, ela já tinha identificado, né, quem que tinha recebido o que ou estava pegando de quem. Mas aí, por um método nosso, interno, eu não ia publicar nada que alguém apurou sem ter certeza, né? Então a gente pegou e fez tudo de volta que ela tinha feito, baixou do portal da transparência tudo de novo e conferiu e tinha dado quase no, nas vírgulas, assim, bem certinho. A gente montou de novo o diagrama de relações lá para mostrar o dinheiro que cada uma tinha recebido. Então foi um caso bem, bem legal esse aqui. Acho que é o penúltimo que eu vou conseguir mostrar. Esse caso aqui ficou famoso não pelos dados, mas pela ilustra, pela caricatura, porque os dados estavam certinhos, né? Só que a gente levou o pau e está sendo processado até hoje por... Continua ainda os jornalistas tendo que viajar? Pode? Não, a gente parou de viajar porque a Rosa Weber deu uma liminar que daí não precisava mais, né? Mas por causa dessa tabela aqui de nomes de juízes e promotores que recebiam esses números aí que vocês estão vendo em janeiro de 2016, né? 100 mil reais, 70 mil reais, 120 mil reais. Muitos deles se sentiram ofendidos e foram atrás da gente processando nos tribunais de pequenas causas, que daí a gente é obrigado a ir viajar para não ser condenado. Foram quantas viagens? Tem 47 processos, 48 processos, mas as viagens foram em 12 ou 13 cidades antes de parar, assim. Mas fazer uns gráficos dos mapas bonitos sobre isso. Eu esqueci de colocar o mapa aqui do trajeto. Tem mapa, eu esqueci de colocar aqui. Mas as matérias foram essas, né? Então, os caras ganharam acima do teto se você somava os benefícios.
com o salário, e aí gerou todo esse esquema, né? Acho que eu tinha colocado aqui também, mas o formato de entrada de acesso aos dados era esse aqui, que é o CAPTCHA, que é terrível. Então você tinha que quebrar usando programação. E aí acho que o último caso que dá tempo de falar aqui rapidinho é... Oi. Você lembra qual o percentual, pelo menos no TJ, que estava acima do teto? Não. Eu peguei esses dados para o Brasil inteiro, só dos tribunais. Não, eu não lembro da quantidade, né, de gente. Tinha 65% acima? Eu não lembro da quantidade de gente, eu lembro desses valores, né? Mas eu não precisava muito para causar um problema, né? Então você tinha 20 caras ali que somando recebia 1 milhão e eles já faziam bastante barulho, né? E foi foi aquele caso que você publica certinho, era uma matéria normal, né? Mas aí começa a dar o rebuliço, você não mexe mais no assunto, né? Então tá cheio de coisinha que eu queria arrumar nesse gráfico, deixa quieto lá, então ninguém mexe. Senão, cadê, não sei o quê. Mas todos eles tiraram print do nome deles, né? Então tem nos processos lá o print dessa tela aqui com o nome do cara. Só queria falar mais essa coisa. Quantos minutos eu tenho? Acabou já? Tem 3 minutos. 3 minutos. Rapidinho das delações da Odebrecht. Não sei se vocês lembram que essa delação era para ser a delação do fim do mundo, né? Que ia derrubar o país e tudo. Eu até me impressionei que até o Sérgio Moro tinha falado aquilo ali, né? Espero que o Brasil sobreviva. Isso aqui começou, a discussão era, pô, como é que eram 77 caras da Odebrecht que teoricamente sabiam de tudo que podia derrubar todo mundo. Só que você não sabia, demorou um monte para todos eles serem ouvidos, e aí você não sabia como é que o STF ia liberar aquelas informações, né? Então a gente estava trabalhando sempre com o pior cenário. Ah, eles vão liberar só um vídeo para todo mundo no mesmo dia, 77 caras sendo ouvidos em, sei lá, 6, 7 vezes, 10 vezes cada uma, então você vai ter 700 vídeos e os jornalistas se virem para achar o que tem lá dentro, né? Então a gente trabalhou com o pior cenário e a gente começou a desenvolver um programa de computador para... A hora que chegar esse vídeo, a gente joga ele em algum lugar e transforma em texto, né? Então essa era a ideia. A gente usou uma API da IBM para tentar transcrever para um texto em português. Para daí, a hora que chegar, cadê o Emílio Odebrecht? Então vou procurar o nome do cara aqui. E aí aqui é um rascunho de como é que ia funcionar, né? Como é que o nosso desenvolvedor lá ia montar o negócio, como é que ia ser a interface, porque daí ia estar cheio de erro, como é que a gente fazia para corrigir. Aqui é com a ferramenta pronta, a gente bolou essa ferramenta mesmo ali, ó. Uma sala de treinamento, né? Com as pessoas sendo instruídas como é que ela ia corrigir aquilo que o software tinha entendido. A gente quebrava ele em frases curtas para você conseguir ir avançando. Eu até fiz um esquema assim, começou a ficar enorme, né, esse negócio dentro da redação, daí já envolveu o RPC. E aí todos eles iam precisar dessa informação e a gente estava considerando que, pô, como é que vai vir, né? Se são 700 vídeos e você vai passar isso pela internet, quanto tempo vai demorar para chegar, né? Então envolveu TI, infraestrutura, discussões de, cara, quantos mega passa por segundo, em quanto tempo você consegue passar 100 gigas de vídeo, ou como é que... Quem está em Brasília tem vantagem, né? A gente está em desvantagem, porque está aqui em Curitiba, até chegar aqui. Então a gente bolou um plano de... Uma pessoa ia vir com o HD do avião e outra pessoa ia deixar num servidor lá, num link separado para enviar os arquivos. Então virou uma parada meio monstruosa, assim. Aí a gente ia fazer com isso, a hora que chegasse os dados, a gente já ia colocando na transcrição da IBM. E aí a galera ia revisando e a gente já ia montando uma tabela com citados versus delatores. Enfim. Aqui é eu estava junto com o pessoal da RPC e da Gazeta discutindo essas coisas. O monitor deitado, acabou ficando ruim. Mas enfim, deu errado, a transcrição não funcionou, porque é muito ruim o Sérgio Moro falando.
e a transcrição para português da IBM não funciona tão legal. É, o do Google tem um esquema também, mas o Google não estava habilitado ainda. Mas a gente bolou uma... Quando chegou, a maior mudança foi que o negócio veio já bonitinho, né? Veio em PDF, os arquivos vieram separados, cada um numa pasta por tipo de arquivo. E já com não só as citações, mas já veio a informação de quem ia ser investigado. Então o que a gente bolou já foi, o que a gente acabou publicando foi já quem estava no STF como investigado e quem estava nos outros tribunais. E aí meio que já era bem diferente do que a gente tinha planejado. Né? E aqui só para mostrar como é que a gente cadastrou, né? Então eu tinha 20 pessoas na redação mexendo com isso, então a gente usa bastante Google Docs. Se o Google Docs falhar, você vai ver a galera na Gazeta ficando revoltada. Mas isso que alimenta é só um processo que a gente usa também para alimentar coisas desse tipo, assim, fichinha com o nome dos caras. E outra coisa que derrubou essa história foi que um mês depois, dois, ela foi totalmente apagada por essa conversa do Michel Temer com o Wesley Batista, que passou por cima completamente da delação do fim do mundo. Aí era isso que eu tinha, e pra frente, se você quiser dar uma olhada, depois tem alguns outros projetos que eu coloquei aqui. Tem sempre o link lá. E aí você pode olhar depois. Era isso.